Interrompemos nossa programação para transmitir o horário humorístico eleitoral. Merda por merda, vote babão de bedega. Merda por merda, vote babão de bedega. Merda por merda, vote babão de bedega. Olá, eu sou o Dr. Grimaldo. Sou médico proctologista e candidato a vereador pelo número 69024. Queria dizer que a minha meta é atingir o jovem. E para isso eu vou colocar no programa Mais Médicos, médicos em todas as baladas. Todas as baladas vão ter os médicos para atender os jovens que saem bêbados. Inclusive dando atestado para que o jovem não trabalhe e não frequente a escola no outro dia. Então, por esse motivo, vote Dr. Grimaldo. Com coragem! Eu vou cuidar de todos vocês.